A Secretaria de Desenvolvimento Econômico do Governo do Estado de São Paulo, em parceria com o Centro Paula Souza, oferecem cursos de capacitação profissional para alunos do Centro Paula Souza, FATECs e ETECs e a comunidade aberta. Estes cursos são desenvolvidos em parcerias com as empresas Microsoft, Google e outras empresas de diversas tecnologias. No caso dos cursos da Microsoft, a idade mínima é 18 anos, com foco na geração de emprego. No caso dos cursos da Google, a idade é a partir de 14 anos, para prepararmos já o aluno para o mercado. No caso dos cursos da Microsoft, nós vamos ter o curso voltado à nuvem, à inteligência artificial, a parte de programação e a parte de controle. E os cursos da Google, que serão oferecidos, eles têm como foco todas as ferramentas utilizadas pela Google. Por isso, não há necessidade de ter nenhum pré-requisito anterior.